Estava aqui a conversar Dias, com o Diogo. DJ da MTV, nós já anunciamos, também vocalista dos Cleft, ele veio aqui ao nosso T0. Diogo, tens estado cá os dias todos. É verdade, é verdade. Como tens é que estado tem a trabalhar como nós, não é? Muito, muito. Aliás, já não aguento mais com as minhas pernas e também estávamos todos a dizer, ainda bem que isto por um lado está a acabar. Foi um ótimo festival, mas por um lado, ainda bem que está a acabar. Para quem já está aqui a trabalhar todos os dias. É complicado. É um bocadinho complicado. Como é que foi estes dias de Rock in Rio? Como é que tem sido? O que é que tens visto? O que é que tens gostado de ver? É assim, da minha opinião, pronto, depois são gostos pessoais de cada pessoa. Eu estava para ver o concerto de Snow Patrol já há anos. Sim, foi a primeira vez que foi a primeira vez que eu tive a oportunidade de ver. Gostei muito, apesar de não ter visto todo o concerto, porque estávamos a preparar-nos para uma entrevista na Antena Eletrónica, então não deu para ver o concerto todo. No entanto, gostei muito do concerto, não estive lá à frente, por isso não deu para perceber bem como é que estava o som, estava a meio, mais ou menos, do recinto, mas gostei muito e quando eles tocaram... Nós ouvimos aqui no estúdio e foi muito bom. Há pouco nós dissemos que ias cá estar e perguntámos no Facebook se alguém tinha alguma pergunta para ti. Daniel, tu que estás aí no domínio do Facebook, alguém tem perguntas para o Diogo? Ninguém quer saber nada. Não, tem. Estou só aqui a atualizar a página. Ora então, quando é que ele lança um disco a solo? Pergunta à Beatriz Pereira. Disco a solo? Não? Eu acho que não faz sentido nenhum um disco a solo. Mas pronto, claro. Beatriz, não faz sentido. Olha, pronto, a Beatriz já está triste. Pedro Alexandre, quando é que ele vai dar algum concerto? Nós agora temos várias datas, mas o único problema é que eu sou a pior pessoa a memorizar datas, por isso o melhor mesmo é irem ao site dos Cleft ou ao MySpace. Sim. Ora, aí está, parece datas. O Diogo é o maior viva a MTV, diz o Diogo Freire. Muito bom. Ainda não quer perguntar nada. Além do Snow Patrol, algum concerto que tenha ficado na retina? Epá, é assim, mesmo de edições passadas, porque hoje estamos a fazer um balanço do Rock in Rio, mas também de sempre, exato. Eu só vim ao Rock in Rio, esta é a primeira vez que nós vimos em trabalho, a MTV. Sim. Aliás, é a segunda vez, mas da outra vez foi com a Filomena Cautela. Sim. E eu não tive a oportunidade de vir ao Rock in Rio. Vim só uma vez e vim ver Muse. Uh-huh. E desta há vez, dois anos. Portanto. Há dois anos. Sim. E desta vez vim novamente ver Muse. Para mim, Muse ao vivo. Eu acho que, sinceramente, não há nenhuma banda com o som, com a qualidade dos Muse e que toquem tão bem como os Muse e que deem um espetáculo como eles dão. É. E até agora, sinceramente, do balanço que eu faço todos os dias, foi o melhor concerto do Rock. Acho que é a opinião geral é esta. Entretanto, temos que fazer o mítico Quantos Queres. Quantos não sei se te lembras deste jogo quando eras não, pequenino. Isto era maravilhoso. Então, Diogo, quantos queres? 4. 1, 2, 3, 4. Agora escolhes um número que há de ter uma pergunta correspondente. O 7, número da perfeição. Todas as pessoas escolhem o 7. É a perfeição. Não, mas é assim, fazemos sempre a mesma pergunta. Ah, então pronto. Eu escolho. Não. Fazemos o 7. Fazemos 2, então. Não, então. Fazemos não dois. Saio de casa sem... Posso ser extremamente básico? Podes. Sem as chaves de casa? Olha, João Mazar respondeu exatamente o mesmo. Okay, estou a ver que isto é uma cena dos apresentadores. Olha, se fosse eu a responder não era isso, de certeza. Porque eu nunca ando com chaves de casa. Então, Filipe, nunca saias de casa sem... Exatamente. Vou sempre vestida, sem roupa, nunca saio de casa sem roupa. Certeza? Sim. Nunca aconteceu um dia de não. Esquecer. Não. Mas tu usas chaves de casa. Exato, é o que acontece ao Diogo. Ele pode sair todo nu, mas com as chaves de casa. Não sempre. Falo. Então vamos escolher outro bar. Está bem, então. Quantos queres? 6. 3, 4, 5, 6. Então vamos agora para o número 8. 8, número 8. Se pudesse convidar alguém para jantar, escolhia qualquer pessoa no mundo. A sério? Não, qualquer pessoa no mundo é pergunta, é uma pergunta. Sim, claro. Eu vou confessar que eu tenho uma paixão de morte pela Beyoncé, por isso. Eu acho que a Beyoncé também não se importava de jantar contigo. Ah, sim. Com sim. Aliás, certeza. Eu fiz uma troca de aras com a Beyoncé dos MTV Music Awards este sim, ano, e ela sorriu para mim. Sorriu para ti. Ela correspondeu, portanto. Foi aquela Jay-Z, tem cuidado com então. Jay-Z, ponte a pau. Hoje não dá. Mas se eu não tivesse. Ela fica logo assim. Ele olhou-me com aquela cara de quem
quer jantar comigo um exatamente. Dia. Exatamente. Eu acho que era mais que eu estava-me a babar completamente e ela sorriu porque pronto. Achas que a Miley Cyrus tem uma coxa tão boa como a da Beyoncé? Oh Daniel, quer dizer, agora vamos entrar por aí. Estávamos a falar aqui de coxa. Porquê? Eu acho que isso é quase heresia. Sinceramente. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Porquê? Porque no nosso Facebook, há nenhuma coxa como a da Beyoncé, não é? Não. Toda a gente foi dizer, as coxas da Miley, que coxa. Isso é só porque não veio a Beyoncé. Se calhar se ela tivesse vindo. Só uma pergunta, a Miley está com 18 já. Faz em novembro. Então ainda não se pode falar. Ainda não podes falar nisso. Pronto. Fica para outra oportunidade. Okay. Depois de novembro. Obrigada, Diogo, por teres estado connosco. Continuação de bom trabalho. Igualmente. Até ao fim deste dia. E bom descanso depois amanhã. Ou vocês não vão descansar amanhã. No nosso caso, não. Não, nem por isso. Pronto, então... mas ficamos felizes por tu ires descansar. Exato. Obrigado.